Oi. Vai de novo. Vai, pula. Vai de novo. Aqui, Raila, fica aqui, ó. Você fica aqui. Aí, deixa você e a coleguinha lá. Vai lá pular com a coleguinha lá, ó. Olha lá, pula com a coleguinha aí. Pra cá, Raila. Isso. Opa. Vai, cansou? Que hoje? Pra cá, Raila. Pra cá. Eu pulei no vermelhinho. Pulou, mas não pode não, tá? Oi, vai pulando, pula bem alto. Vai lá pra cá. Olha o salto da morte. Morte, morte. Ali, morte. Uau. Ó, só que eu vou tirar, ó. Eu não tô tirando. Você viu, né? Vai pular. Raila, pra cá e não pode. Raila. Manda beijinho. Oh, que bico. Cansou?
preocupante. Pode. Assim, que linda! Vai! Olha lá, acabou, ó.